Sim, eu consigo. Calma. Vai na boss? Please, let me up! Não! Push me, so guys, what should I do? Oh, fuck yourself, come here. Let's go fast, they push 3D. Now, crouch, look at me. Look at me, look at me. Fell back, dude. Look at me, crouch. No, look at me. Crouch, look at me. You crouch. Look at me. Look down. No, look down. Wait, bro. I never switch res. It's not even Jaja. It's not even Jaja Ja anymore, it's this. Yeah. Oh! What's happened? Oh! Okay. Oh! Dude, I didn't aim. I didn't mean to do that. I did not. Mama, du musst kommen! Mama! There. And he was out of position. You have to swing there. Play time, bom. Bom plan. It's white enemy defuse. No kill enemy. It's a logic drone. Cacete, para matar, en serio. Habéis plantado la bomba, colega. Juega con el puto tiempo, tiene. Probably sandbags. I'm close to B. He's dead. Throw in the flashbang! Oh. Nice wallhack, yeah. That's my wall pushada daquela. Sim. Era só. Pode falar. Não, desculpa, eu ia falar isso que ele estava entrando pelo. Olha aí. O 1962, mano. Mas a bala do 1962 canta que canta bonito. E olha só o flick shot do Kagatex. Absurdo pra cima do reversive. Acaba aí com a vida do argentino. Com isso, fica num 4x2. É só trabalhar com calma. O Landinho tá cravado. A kill é dele. Na sequência, o flick acaba não acertando. E olha só o dano. 1962 é perigoso. Ele já trouxe 3x1. Na sequência, começa a dar muito dano. Vai abrindo pra cima do Landinho. Agora ele se tocou. Mais do no scope. É do Landinho. Descarrega aí sua 5Z, vem pra cima dele, 4 kills do menino, ele tá impossível, 13x12, vamos trazendo de volta, vamos aí, brilhando, né, principalmente o Landinho com essa WP, tá absurdo, tá impossível e também o Kagatex. Round muito bom do Landinho de novo, né, descarregou ele a 5Z em cima do 1962, pra falar pra ele, para de matar a gente, pelo amor de Deus. Bem longe, olha só, o menino já colocou 3 kills no bolso, o 1962 é um absurdo que ele faz. Vamos ver se o time favorece aqui os brasileiros. O Destiny aparece na mira dele e a balita canta na cara do Destiny. Round pra Isurus Game, 11x8. Um round aí que fica entalado novamente por muito pouco a Virtus e não consegue se recuperar. Mas o 1962 no final do round ali, ele fez o que provavelmente qualquer um de nós faria, né? Ele largou o mouse, você vê que ele parou de mexer e deve ter gritado muito, falado... Bom, ali entrando pro bomb, 1962 muito avançado, tava o Landinho, ele acabou tentando marotar na smoke, mas não deu tempo de entrar. Muito bom, e olha só o reversive,
marcando aqui a passagem no meio. Na sequência entra por ali o Kagatex pra trocar com ele. É ele contra dois, ele busca o primeiro. Vai fazendo muito bem aí a sua posição de defesa desse back do meio reversível. E ele sozinho acaba com esse back e acaba com três jogadores que vinham por ali. Com isso, o empate já é da Isurus Game, da equipe argentina, pra cima dos BRs. De novo o Reversive, né, e o 1962, os grandes jogadores aí da partida. Reversive agora, galera. Visão primeiro buscou aí a troca, o Reversive, e agora a execução lá pro bomb da B já vai executando, já vai acontecendo, né. Fox agora sim começa a dar o back pra aquela região, C4 já plantada. Vamos ver agora esse trabalho por aqui do 1962, tentando passar aqui pelo Pava. Vai esperando a dissipação do Smoke, sabe que pode ter um jogador cravado por ali, essa flashbang pra tirar o Tatazinho de posição. E agora já ganha ali vantagem. Tatazinho muito experiente, não quer dar cara. Sabe que pode ser eliminado. Olha só o Destiny buscando já a primeira kill. Na sequência do 962, finaliza o PKL. E agora fica buscando por ali, sem saber onde tava o Destiny. Encontrou, deu a cara, buscou a kill. Agora é somente o Tatazinho contra dois jogadores. Acabou errando o disparo. Que isso? É o Tatazinho Fallen brilhando por aqui. E com isso, o Nox pescado pelas costas. O round finalmente aí pra conta da Virtue Game, 8-6. Que belo round, que belo quickscope ali pra cima do jogador que tava defusando. Sensacional. Piguei, ó, piguei, ó. É hidra, velho. É hidra, teléfono. Ah, amigo, quero. Você RPK gorila aí. Ai, ó. Na escada do bombeiro. Vai ser ele. Que é isso? Quer outra? Acabou com o Lux. Podoctam, Stati. Podoctam. Dois. Paquei, dois paqueiro. Co on zrobił? Czemu? Jesteście! Dlaczego ty go nie dojechałeś? Jesteście! Nie, nie mogę. Nie gram w tej lidze. Jest... Ja pierdolę, ile tu IQ można mieć? Ej gościu, mógłbyś skoczyć się na barierkę i go zajebać tego typa. No brain, boys! Where's he? Oh! Oh my! Clip that! Was that an ace clip? Yeah, dude! Clip that shit! Holy. Who's low? Who's low? Holy. Get a smoke, bro. One left side mid, two left side mid, one mid, one boosted. You win this, I pay dinner. Oh, if you win this, I pay dinner for the whole country. For the whole city. Fuck. We just rich. Alright, dude. Alright, guys. Yes, sir. When you deco? When you deco, when you deco. Actually, yeah. Look my eco. Bro, I never eco, bro. Okay, and I'll go. FM Pim's gonna one tap me again, like last game. Watch. No, you're gonna be okay. Flashbang. I played with him yesterday. He's dropped. One back. Back window. How? I don't even. Where's my team? Where's my team? Where are you? Yellow, where are you? I went the wrong way. I went the wrong way. Yo, we were supposed to die, oh, dude, con. Yeah, I'm like, where's my team? I don't get it. I'm not even one advance. Where did they go? Görüyorum. Kapıda mı? Evet, kapı içinde. Odada olabilir. Şu bir. Klipleri alın, kaydedin. Toplam 10 tane çekeceğim. 25-50 Steam olur. Evet. Şu iki. AF beni gördü. Tamam, atlıyorum o zaman. Canım var kanka. Arkadaşlar, serimi daha çekiyorum. Şu 3. Beyler. Tahtadan side'a geçiyor kanka. Şu 4. Bu 5. İyi kaydedin bunları. Modlar. Şu 6. Bize niye kod yok? Katılalım işte. Şu 7. Şu 8. Daha 5 yapalım. Şu 9.
Şu da 10. Görüm. Tebrikler. Yardım et. Orta var. 10 tane çektik beyler simbolu. Flash attım, flash attım. Kör ama. Referans numaranızı göndereceğim. Arta. Size evet. Şey olarak... E bu saki no... Öyle, bakma. O cara tá de lado pra mim! Deus, como é que pode?